Ikra. Yotot. Ambo mato oma pa menyuma. Akra kem. Ini, sekian dek. Tu era que nem ruim, né? Só pegue faca, minha boy. Tentou me entrar com o lápis. É, que com o lápis, com o lápis, com o lápis, com o lápis, com o papel aqui. Com o lápis, pega a minha irmã. Invasão tá chana, né? Mas no Brasil, com o movimento, apoio, a boia da Yagachu. E vou viajar, escacule cru, mas é importante me pagar o pé, né? Me pagar com o meu pai, caga, me rambu. Amanhã é o punk do território indígena. Ainda não é demarcado, porque o Estado brasileiro é uma farsa. O ababu puma lá ganhou a gatora. O arpão também tchau.